First kill. Double kill. Multi kill. Ultra kill. Unbelievable! Fala galera, é com imenso prazer que trago mais uma novidade da Level Up. É esse novo jogo aí que vocês viram aí, o comecinho, free to play e dublado para o Brasil, gurizada. Line of Sight vai ser um jogo da porra, cara, muito foda. Por quê? Vai ter modificações, servidor brasileiro, você vai poder modificar seu personagem, muito foda. Vai ser tipo parecido com Call of Duty Black Ops 3, vai ter superpoderes cada personagem, mas o mais interessante é que vai ter salas customizadas, né? Você vai poder retirar a granada e também esses poderes que os personagens têm, para não ficar tão apelativo, você não gosta desses poderes. Também vai ter vários modos dos jogos, como outros FPS aí. E, galera, vai ser foda pra caralho. Na descrição do vídeo vai ter o site da Level Up, vai ter onde você pode cadastrar para que você ganhar ou para você participar do Clube de Beta, e tem o nosso Facebook aí também na descrição. Você chega lá, clica, entra no grupo, que lá a gente vai fazer uma tipo uma distribuição de case para a galera que quer jogar esse jogo, beleza? Então sejam bem-vindos à Line of Sight. Fui!